الحمد لله رب العالمين أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا محمدًا عبده ورسوله بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وتركها على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك اللهم صل وسلم عليه ما ذكره الذاكرون وغفل عن ذكره الغافلون أما بعد سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي Prezados irmãos e irmãs, hoje trago um tema que vai merecer a nossa profunda reflexão. Trata-se das causas do revés na Batalha de Uhud, que ocorreu no ano 3 da Hijra. Da Hijra, ou do Hijra de Profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. A derrota dos descrentes, dos politeístas em Meca, feriu o orgulho deles. E eles não suportaram isso. A palavra de ordem em Meca era vingança, que era necessário vingar para restaurar o seu orgulho e a sua hegemonia na Península Árabe. As mulheres, quase que diariamente, lamentavam os seus mortos. E os que estavam entusiasmados em levar avante esta vingança do lado dos politeístas estavam Ikrimah ibn Abi Jahl, Safwan ibn Umayya, Abu Sufyan ibn Harb e Abdullah ibn Rabi'a. Foi decidido por eles que os lucros que foram conseguidos da caravana que conseguiu escapar dos muçulmanos seriam aplicados nesta campanha por forma a reforçar o equipamento do exército Qurayshita. O exército Qurayshita era composto por 3 mil homens. 3 mil homens, incluindo os que tinham armadura, que eram 700 homens e 200 cavaleiros. Decidiram marchar para Meca, levando consigo as mulheres. Isto aconteceu no ano 3 da Hijra. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, em Medina, foi informado de que os Qurayshitas estavam em direção a Meca para atacar os muçulmanos e acabar com eles
de uma vez por todas. Tendo sido informado, e na qualidade de comandante em chefe, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam convocou o Conselho Militar, que era composto pelos líderes das tribos de Medina e os muhajirin de Mecca. Rasulullah sallam pediu a opinião deles e contou-lhes que ele sonhou, teve um sonho em que algumas vacas tinham sido abatidas e a sua espada tinha uma ranhura e que ele tinha introduzido a sua mão numa armadura imune. As vacas eram em referência a alguns dos seus companheiros que seriam martirizados na batalha. A ranhura era em referência a um membro da sua família. E a armadura era em referência a Medina. Daí que Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sugeriu que o combate fosse travado dentro dos limites de Medina, ou seja, dentro de Medina. Abdullah ibn Ubay ibn Salul, que era o chefe dos hipócritas em Medina, concordou com esta ideia. Concordou com esta ideia. Mas o seu concordar com a ideia não foi por causa do mérito do próprio plano, mas porque Abdullah ibn Ubay ibn Salul não queria combater. Daí que ele concordou com Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Alguns sahabas, aliás, muitos sahabas, a maior parte deles jovens, que não testemunharam Badr, não participaram na batalha de Badr, sugeriram o contrário. Disseram, Ya Rasulallah, nós não tivemos oportunidade de combater em Badr, portanto, nós propomos que saiamos daqui e em direção, ou seja, que o combate seja travado fora de Medina. Depois de pesar os prós e os cons, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam decidiu que o exército muçulmano iria combater fora da cidade, portanto, fora de Medina. Embora a opinião dele fosse o contrário, que era combater dentro de Medina. Mas como os sahabas insistiram e porque eles queriam, de facto, lutar fora de Medina, ele acabou aceitando a ideia. Entrou em sua casa, armou-se, pôs seu capacete, levou consigo a sua espada e foi ao encontro dos sahaba. Mas antes dele sair, os mais velhos dos sahaba repreenderam os mais novos por terem insistido ou por terem sugerido que o combate fosse travado fora de Medina. Ou seja, repreenderam os mais novos por terem contrariado aquilo que era a visão ou a opinião do profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Quando o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sai, eles vão ter com ele e dizem, Ya Rasulallah, não devíamos ter-te contrariado. Se achares que o melhor é combatermos aqui dentro de Medina, nos limites da cidade de Medina, então nós vamos ficar.
Rasulullah sallam disse: "Ma kana li nabiyyin idha labisa la'matahu an yakhla'aha hatta yahkum Allah bainahu wa bain aduwwihi." Diz que não é digno de um profeta que, depois de colocar a sua armadura, tirá-la até que Allah subhanahu wa ta'ala decida entre ele e os seus inimigos. Então disse: para frente é o caminho, eu vou manter a minha decisão. E os muçulmanos saíram, marcharam em direção a Uhud, poucos quilômetros de Madina. Mas antes de lá chegarem, e a meio caminho, Abdullah ibn Ubay ibn Salul retira-se, deserta-se, decide se retirar com um terço do exército muçulmano. Portanto, 300 homens. Alguns sahaba, aquela atitude e o comportamento do hipócrita causou instabilidade no meio do exército. Alguns sahabas tentaram persuadi-lo a permanecer, mas ele disse que não, eu não sabia, nós não sabíamos que íamos combater. Law na'lamu qitalan lattaba'nakum. Se nós soubéssemos que era para combater, então nós teríamos seguido. Mas não é isso. E este comportamento também afetou a dois clãs de Madina. A dois clãs de Madina. Banu Haritha, do lado dos Aus, e Banu Salama, do lado dos Al-Khazraj. Al-Aus e Al-Khazraj eram duas tribos de Madina, dos Ansar, que receberam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam em Madina. Mas estes foram persuadidos com alguma dificuldade a permanecer e continuaram no exército muçulmano. Abdullah ibn Ubay ibn Salul regressou para Madina. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam acampou perto de Uhud, de modo que a montanha de Uhud estava atrás. E o exército inimigo só podia empreender um ataque de uma só direção, ou de uma só passagem da montanha, que era a frente. Portanto, atrás tinha a montanha e à frente estava o inimigo. Colocou 50 homens lá na montanha de Uhud, sob o comando de Abdullah ibn Jubair. Mas antes disso, o Rasulullah sallam já havia dividido o seu exército em três batalhões. Um que representava os muhajirin, sob o comando de Abdullah ibn Mus'ab. Aliás, Mus'ab ibn Umair. E outra, que também era dos Aus, sob o comando de Usaid ibn Hudair. E outro batalhão sob o comando de Al-Habbab ibn al-Munzir. Depois de colocar os 50 homens, sob o comando de Abdullah ibn Jubair, deu instruções claras para que eles não abandonassem, os seus postos. Disse: "Ihmu zuhurana", defendam a nossa retaguarda. "Fa'in ra'aytumuna nuqtal falatansuruna", se vocês verem que nós estamos a ser derrotados, vocês não deixam para nos defender. E se verem que nós estamos a recolher os espólios, também não deixam, permaneçam aí. E assim foi. Nós não vamos entrar em detalhes, porque também o tempo não nos permite. O que nós pretendemos agora é apresentar factos para depois irmos ao tema, que é conhecermos as causas e as lições que nós podemos extrair
desta derrota. Para animar o exército muçulmano, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pegou numa espada, disse: quem gostaria de pegar nesta espada e fazer o seu uso devidamente? Todos os sahaba, o exército todo, ficou calado. Abu Dujana, que era um sahabi corajoso, disse a Rasulullah: o que é que significa isso, usá-la devidamente? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam disse: é combater até entortar, até quebrar essa espada. Dujana disse: eu vou pegar. Pegou e lutou. E o combate iniciou. Não vamos entrar em detalhes como é que começou, mas o importante é que o combate começou e os muçulmanos estavam em vantagem. Estavam em vantagem. Pelo menos na primeira, no primeiro estágio, entraram em vantagem. Os sahabas combateram com bravura, com coragem, com abnegação. E conseguiram lançarem-se sobre o exército Qurayshita. E estes puseram em fuga. Começaram a fugir. As mulheres, tudo. Todos eles começaram a fugir. E neste momento, o exército muçulmano pôs-se a recolher o espólio. E lá do outro lado, atrás, os arqueiros que estavam na montanha, quando viram aquilo, decidiram juntar-se aos seus companheiros. Abdullah ibn Jubair, que era o seu amir, lembrou-lhe que, olha, há uma ordem de Rasulullah sallallahu alaihi wasallam para nós não abandonarmos nossos postos. Eles disseram: não, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam disse aquilo porque ele não sabia qual seria o resultado. Agora que nós vencemos a batalha, vamos nos juntar e vamos também recolher ou coletar os espólios. Eles desceram, excepto Abdullah ibn Jubair, e menos de 10 pessoas ficaram com ele, permaneceram na montanha. E aqui se instalou a confusão. Khalid ibn al-Walid, radiallahu anhu, que na altura ainda não tinha abraçado o Islã, que era o comandante da cavaleira, decidiu regressar. Quando viu aquilo, regressou e atacou os muçulmanos pela retaguarda. Os outros que estavam em fuga também voltaram e atacaram pela frente. E aí a confusão se instalou. Os muçulmanos entraram em pânico. Muitos muçulmanos foram mortos. Um deles, Hamza, que é o tio de Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Entraram em pânico. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam foi ferido. E os que estavam ao seu redor lutaram em sua defesa heroicamente. Mostraram atos de bravura, entregaram-se, outros entregaram suas vidas para defender Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mus'ab ibn Umair foi morto. Foi morto por um Qurayshita, que pensava, confundiu Mus'ab com Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. E anunciou: "Qataltu Muhammadan." Eu matei Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Os sahabas, quando viram aquilo, entraram ainda em pânico. E ficaram desesperados. Outros puseram-se à procura do profeta sallallahu alaihi wasallam, queriam certificar do seu paradeiro, onde é que ele se encontrava. Até que um dos sahabi, quando viu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, anunciou, comunicou aos seus colegas
que Rasulullah sallam estava vivo. Então os sahabas correram, avançaram em direção ao Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Defenderam Rasulullah sallam, porque o objetivo do inimigo era capturar Rasulullah sallam ou matá-lo. E os sahabas fizeram um cordão, cercaram o profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Um deles que estava à frente de Rasulullah sallam, que era Abu Talha, disse: "Ya Rasulullah, nahri dunaka, que eu entrego o meu pescoço em defesa da tua vida." Abu Dujana defendeu Rasulullah sallam da parte de trás. E quando os muçulmanos foram ao encontro do profeta Muhammad sallam, levaram-no para um lugar seguro. Apesar disso tudo, tentaram resistir e conseguiram. E os curaxitas regressaram. Regressaram pensando que eles já tinham se vingado. E Rasulullah sallam foi para Madina. Foi para Madina, pernoitou lá e dia seguinte persuadiu os seus sahabas para que voltassem para Uhud, para certificar se os curaxitas ainda estavam lá, para perseguir os curaxitas. E assim fizeram. Mas o que nos interessa aqui é conhecer as causas e tirarmos algumas lições. Porque a batalha de Uhud serviu de lição não só para os sahaba, para o exército muçulmano, mas também para as gerações futuras. Quais são as causas? Quais foram as causas? Em primeiro lugar, como disse anteriormente, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam era de opinião que o combate fosse travado dentro de Madina. Mas os sahabas, os mais eufóricos, sugeriram o contrário. E isto foi um erro. Porque Rasulullah sallam, na qualidade de comandante-chefe do Estado muçulmano, tendia a aplicar novas táticas. E a visão dele é que os muçulmanos iriam combater nas ruas de Madina com apoio das senhoras em cima dos telhados. Era uma nova tática que ele queria aplicar. Mas não aconteceu, porque a maioria dos sahaba era de opinião que o combate fosse travado fora. E isto foi um erro fatal. O outro erro, mais fatal ainda, foi a retirada dos arqueiros. Porque os arqueiros tinham a missão de proteger a retaguarda. E ao se retirarem, o exército ficou sem proteção. Isso foi fatal. A outra causa é que Abdullah ibn Ubay ibn Salul e os seus comparsas, portanto os hipócritas, a retirada deles, a saída deles, causou instabilidade no seio do, ou no meio do exército muçulmano. Então, estas foram as causas. Por isso que os muçulmanos perderam, aparentemente, foi uma derrota para os muçulmanos, por causa dessas falhas todas. E o que é que nós aprendemos com tudo isto? A importância da obediência às ordens de Allah subhanahu wa ta'ala. Porque uma ordem dada por Rasulullah sallallahu alaihi wasallam é uma ordem divina. وَمَا يَنْتِقُ عَنِ الْهَوَىٰ إِنْ هُوَ إِلَّا وَحْيٌ يُوحَىٰ. Tudo o que ele diz é wahi. E os muçulmanos contrariaram. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam disse: permaneçam na montanha, não saiam da montanha, não deixam. Os muçulmanos contrariaram. Por causa de um grupo de muçulmanos, todos eles
foram penalizados. Pois quando nós, quando numa sociedade muçulmana, onde não se pratica o bem, e ninguém está lá para aconselhar a prática do bem, então todos eles estão penalizados. Por mais que exista um grupo de muçulmanos devotos, se estes não fazem a sua parte de Amr bil Ma'ruf wa Nahy anil Munkar, então todos são castigados. A outra lição é o amor. O amor que os Sahaba demonstraram durante a batalha. O amor para com o profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Defenderam os Sahaba de todas as maneiras. Entregaram os seus corpos. Abu Talha blindou Rasulullah sallallahu alaihi wasallam com seu corpo, com seu peito. Ofereceu-se, disse: Nahari dunaka, Nahrika ya Rasulullah. Defenderam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Não permitiram que o inimigo chegasse ao Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Defenderam com bravura, com abnegação. Outros morreram por sua causa. Este é o amor que superou o amor que eles sentiam pelos seus pais, pelos seus filhos, pela sua tribo, sua família. Uma mulher de Bani Dinar, quando Rasulullah sallam e os Sahabas regressaram para Medina, os Sahaba informaram a ela que seu pai, seu irmão e marido tinham sido mortos. Perderam a vida na batalha. Foi informada do sucedido. Perdeu toda a família lá. Esta mulher, é muito interessante a reação desta mulher. É isto que está a faltar em nós. A crença, imã, este amor para com o Dino, para com Allah, para com o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ela perguntou: onde está Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? O que é feito de Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Foi informada que o seu marido, pai e filho, morreram na batalha e ela preocupa-se com Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Os sahabas disseram: ele está bem, e muito bem como tu desejas. Não ficou por aí, disse: mostra-me, eu quero vê-lo. Quando indicaram, apontaram para Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ela foi ter com Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, disse que toda desgraça não é nada, desde que estejas seguro e salvo. Não se preocupou com a morte dos seus familiares, preocupou-se com Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. É este amor que devemos incutir dentro de nós, dentro dos nossos filhos, amor pelo Din, pelo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Não é verdadeiro crente aquele que não ama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amar mais do que o seu amor para com seu filho, com sua esposa, com sua família, esse é o amor verdadeiro. E depois um outro aspecto que merece destaque é o fato de eles terem sido atraídos pela riqueza material. Dunia, preocuparam-se com dunia, com o bem material. Viram espólios, desceram e foram lá coletar os espólios. E por causa disso, Allah subhanahu wa ta'ala castigou. Então, são estas lições que nós extraímos da biografia e das histórias que o Corão nos relata. Não é apenas para nós lermos para entretermos a nós próprios. Não. É para extrairmos lições, aprendermos. Este é o propósito. Então, o tempo é escasso. Ficamos por aqui.
أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم.